Olá, pessoal. Hoje nós estamos recebendo os produtores aqui no Sindicato Rural de Sinop para participarem de uma rodada técnica realizada pela ProSoja. É importante esse evento porque tem a oportunidade de levar aos produtores as informações obtidas nos campos de pesquisas realizados pela ProSoja. Nessa rodada, trazendo resultados de pesquisa sobre solos arenosos, manejo de adubação, sistemas de produção, entre outros resultados. Gostaríamos de agradecer à ProSoja por estar proporcionando a nós aqui do Núcleo de Sinop a vinda dos técnicos do CETECNO de Campo Novo dos Parecis, nas pessoas do Rodrigo e da Daniela, que vão trazer aqui para nós os resultados obtidos através da pesquisa que é realizada naquele campo. Portanto, nós somos muito agradecidos a isso, em nome do nosso núcleo aqui de Sinop, em nome também de todos os associados da ProSoja aqui do município de Sinop. Muito obrigado a todos.